Bem, pessoal, vamos de Shiba Inu, seu Shiba Token, que descaracterizou aquela nossa cunha triangular inicialmente prospectada. Agora que a gente perdeu esse fundo aqui de 22 do 11 em 817, fizemos a mínima nessa madrugada de sexta para sábado, hoje, dia 17 de dezembro, em 800. Então, o nosso fundo só está ascendente em relação àquela mega agulhada de 18 de junho, onde a gente fez 714. Se a gente perder esse fundo em 714, aí todo esse triângulo ficaria descaracterizado e isso aqui, na verdade, é, começaria a desenhar uma grande canaleta virtual de baixa, o que eu acho que não vai acontecer, justamente porque é muitíssimo provável que a gente já tenha encontrado o fundo dessa história. Vamos ver como vai se comportar ah, o Shiba token em relação a esse fundo aqui. De 18 de junho em 714. Se perder, o máximo que pode acontecer é eventualmente, se a gente perder isso aqui, é a gente ter que criar uma canaleta virtual de baixa e buscar o fundo subsequente, que estaria em 515, 510, 515, que foi essa agulhada aqui nessa congestão que antecedeu o, o Mega Bull Run que levou o Shiba Token para a máxima histórica alcançada no dia 20 de, 28 de outubro de 21. Onde a gente bateu 8.854. Como esse token ele tem esse padrão de acumulação triangular né sucedida de uma mega explosão, uma acumulação triangular sucedida de uma mega explosão, eu tenho para mim que a gente vai continuar dando vigência a essa cunha triangular. A gente não deve perder esse fundo aqui de junho de 22, ali no patamar de 714. O máximo que pode acontecer eventualmente é fazer um fundo duplo e aí sim dar dá, dá segmento à vigência dessa cunha triangular. Na projeção, a nebulosidade acabou ganhando espessura. As duas linhas da nuvem superior e inferior agora embicaram para baixo, o que indicia que nesse momento os vendedores estão no comando do Shiba Token. Vamos ver se a gente promove um engolfamento aqui de retorno em direção à nuvem. E o, os rumores de que Elon Musk e Vitalik buttering estariam por trás do ecossistema Shiba Inu, aumentam muita gente aqui. Agora tem uma reportagem na Medium dando conta de que essa quantidade brutal de parcerias que o ecossistema Shiba Inu tem feito tem o dedo do Elon Musk ou a arquitetura é, da DeFi não só o Metaverso, mas o Shibaswap e o próprio Shibarium, uma segunda camada de validação e dimensionamento que vai permitir a qualquer projeto DeFi que rode na rede Ethereum ter as transações validadas instantaneamente. Tudo isso leva a crer que tem sim o dedo de Elon Musk e Vitalik Buterin no ecossistema shibano. Por isso que eu acho que com, é, embarcar nesse Nesse, nessa altcoin que é o token de governança do ecossistema, por assim dizer, nesse preço é muito convidativo e muito provavelmente eles vão encontrar uma maneira, alguma funcionalidade de queima exponenciada para reduzir esse mega supply de centenas de trilhões de, de, de Shiba tokens para um patamar em que fique factível o One Cent Dream. Tá bom, pessoal. Ainda segue vigente uma, uma cunha triangular um pouco mais ampla. A gente não pode perder esse fundo aqui em 714, alcançado no dia 18 de junho. E se perder, aí sim a gente estaria desenhando uma canaleta virtual de baixa, o que eu acho que não vai acontecer. Daqui a pouco eu volto com o Magic, E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço. Até daqui a pouco.